Longa esse bicho tem, né, velho? Essa calma, hein? Sem afobação, provoca inimigo, olha nos olhos dele. Isso. Lide com isso, tigre. Apenas lide com isso. Bonita. Rigidez pétrea. Solidifica o corpo como pedra para parar ataques recebidos. Ah!
E Breno, boa tarde. Pois é, né? Estadio de macaco e a preocupação dos caras é diversidade, velho. Tem diário desse bicho aí? Não guarda o tigre. Ah, os caras não traduzem o bagulho, mano. Mano, eu não vou ficar lendo bagulho em inglês gigantesco, velho. Em português já demora muito. Tristeza. Ah, eu tenho ponto pra colocar, esqueci. Velocidade de carga em todas as posturas. Qual o nome da Zanguinha? Zanguinha, velho. Quem deixou os esquivos entrando em Katai, cara, é o Snitch, né? Se der pra soltar isso, vai ser legal também. Deve dar. Descansar, né? Aqui. Tem de ferro. Usar Poronga, aumenta um pouco a redução de dano. Após usar Poronga, a próxima rede da Espectra não custará mana por um curto período. Não, foi isso aqui. Como é que eu troco minhas magias? Ah, ou eu passo o gás ou a rede da Espectra? Vamos testar um pouquinho a rede da Espectra. Infelizmente não veremos uma empresa de games da Grécia fazendo um Souls-like do Hércules. Será? Porque isso aqui também ninguém imagina que tem acontecido o jogo. Sair desse lugar lagado. Ah,
humilhado pelo zumbi, mano. Eu tô tranquilo. Temos aqui. Mas a gente reduzir ainda mais o custo de ataque pesado. Ai!
Rato da Guarda Imperial, ok. Com certeza meu caminho é pra cá, né? Então vamos pra cá primeiro. Tá certo. Licença. Exatamente o lugar de onde eu comecei esse mapa. Ah, não, não é o mesmo lugar não. Acho que tem como passar aqui, tem? Bota de tigre. Tem que lutar no mesmo tornado, né? Só se eu tivesse morrido. Lugar pra ter uma luta, mano. Tem que ser no pior lugar de FPS. Ai, me ajuda aí, Dev. Assim, eu concordo que é muito foda lutar desde um tornado, mas. Pensa nas pobres almas que não tem computador decente.
vacilou mesmo ali. Não pode botar fora daqui? Não dá, né? Do vento pra mim, né? Mas tem alguma coisa aqui atrás, aí? Tem uma puta casa aqui atrás, eu não olhei tudo lá. Calma. Pô, assim não vem nada, então não vou pra cá. Um boss aqui. Aparentemente um golem.
aí, velho. É você. Globo ocular de Buda. Tá certo. Thank you.
testa aí pra aprender. Capota aí, meu irmão. Muitos avanços hoje, hein? Que isso? Precisa de um valor considerável de redução de dano por um curto período após uma esquiva perfeita. É útil.不知道哪个妖孽又把力把我困在石头里了，连带着岭上的石头也成了精。那边的山洞里有只石精怪得很，它身上一定有些秘密，弄清了原委，我好脱身呐。石头成了精，此事非同小可。 那边的山洞里有只石精怪得很，它身上一定有些秘密。弄清了原委。我等一下，你可以。 Tire dessa área lagada, pelo amor de Deus. Não sei se você tá falando do mesmo cara que eu matei, não, velho. Ele não dropou nada que eu matei. Yeah.
Governador Rato. Eu ia fazer uma piada política agora, mas deixa quieto. Ah, finalmente, momento pra descansar, né? Todo mundo em silêncio. É hora de meditar. Ataques pesados que custam ponto de foco causam dano adicional ao inimigo, baseado na quantidade de saúde restante. Velocidade de carga em todas as posturas. Não, pega isso aqui. Uma pílula milagrosa criada pelo Rei Patriarca do Oeste, na montanha de Fang Zhang, que aumenta a mana máxima. Tem uma puta de uma corrente aqui embaixo. Pani o cara tá cantando. Simples, pô, a música dele vem da alma. Não é da boca. Ai, já, Hauling, Hauling, ah. Cuida, eu ia te esconder. Fios múltiplos. Soprar fios no ar gera covas para ajudar em combate. Ah, agora sim. Essa é a melhor. O seu mo chão chão. Você
essas máscaras tiver uso limitado, eu vou ficar bem triste, porque eu não faço ideia de quantos eu tenho. Eu tô gastando assim que eu vejo uma porta. Então, suave. Vai cair igual aqueles galhos do Dark Souls 2 de despetrificar os malucos lá. Nas costas, mano. Essa não é magia curva. Ah, tem um monte de olho nas costas, que nojo. A música do menininho lá. Eu vou tocar o tambor. Ah!
essa porta aqui, né? Veja as opções.分散竹风转，此意非常深。我呀，算准你会来到这里，天命便是如此。一步一步，有缘有故。此间藏一珍宝，乃当年泾河老龙王被斩时脱落人间的鳞片，他人无法得见。 小友可否在这黄风岭见？当年泾河龙王违抗天命，玉帝震怒，欲行连坐之罪，吓得那四毒龙神躲藏了起来。神仙，神仙又有何意？只要染了因果，不过都是盘中餐，池中物。江河怀起，四毒龙神，生死已定。 你我皆然。当年泾河龙王违抗天命，玉帝镇下的那四神仙，只要染了因，江河怀。哇，还中！再来。Respirar, respirar. Deixa eu ver. É esse aqui. Então, nível da distância da investida. E esse aqui, o segundo movimento do combo de ataque mais leve, consegue mais foco. Tônicos celestiais. Aumenta o Pokémon na massa permanentemente. Vigor máximo, defesa.
Núcleo mental. Pô, vou aumentar essa aqui primeiro. Caramba, nossa, passa 3, velho. Os mortais, tem o quê? Aí é o padrãozão, né? Faz um desse. Yin Yang Sheng Wu Xing, Wu Xing Yun Yi Xing, Yi Xing Bing Yi Hao Hua, Yi Xing Li Jian Kun. Adora aventureiro aí. Ah, porra. Tian Di Wan Wu Jie Lu Ding, Wei You Shang Bin De Wo Xing. Mas é que aumenta, gente. Pra aumentar a mana e o vigor com os outros núcleos que eu tenho. Depois eu penso melhor, vai. Oxi, eu pensei foda aqui, velho. Derrotado por uma polida de areia. Shino Jutsu. Esse Splinter, o cara é foda. Não tem modo super macaquinho não, mano. Daqui a pouco eu vou ter que sair. Na verdade, essa vai ser a última tentativa que eu tenho pra fazer hoje. Esse cara aqui vai demorar um pouquinho, já tô vendo já. Última tentativa antes da saideira. Quer dizer, essa é a saideira. Eu não lembro muito já, neném. Daqui a pouco vai perguntar cadê o pai. Pelo menos o jornal foi embora.
aqui. Só agora. Tomei no Ronaldinho Soccer. Mas depois de desmiração, vamos embora. Que isso. Calma aí, velho. Peraí, não vou simplesmente um mastodonte de areia, velho. Ah, só que não tem pra que vir. Agora não tem dinheiro pra estar aqui ainda. Vamos surgir dinheiro pra estar aqui ainda. Um dos últimos bosses desse capítulo aqui, eu acho, né?